Este vídeo tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Diga! Meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui com 5 minutinhos de guerra no canal 3Dus e tá chegando aí no o último capítulo, né, da terceira trilogia, né? Uma trilogia de trilogias do Star Wars. E aí eu acho que muita gente tá se empolgando e tal e quer ver como que isso vai ficar no tabuleiro, né? Quer, às vezes, viver um pouco daquele universo do Star Wars no tabuleiro. Então, eu decidi fazer esse vídeo aqui com 5 dicas de jogos do Star Wars para botar na mesa. Então, é isso daí. Então, vamos lá. Dica número 1, o Star Wars Rebellion. Rebellion é um jogo para 2 jogadores, dá para ser jogado de 4 pessoas também, em duplas, né, em que um lado é o Império e o outro lado é a Rebelião. Eu acho que o jogo ele brilha mesmo com 2 pessoas. Tá? Esse jogo é muito legal. Eu já até gravei um vídeo sobre ele aqui no 5 minutos. Tá? Então você pode procurar aí que você vai encontrar. E o Star Wars Rebellion, ele é praticamente a trilogia clássica do Star Wars dentro de uma caixa. Tá? Então é muito legal mesmo, é um jogo assimétrico, né? Enquanto o Império tem ali um monte de exército, a Aliança fica ali tentando se esconder a base, enquanto isso tentando sabotar ali o Império, né? O estilo de jogo dos dois lados é bem diferente e o jogo em si é bem legal. Fica a dica 1, Star Wars Rebellion. Segundo jogo, o X-Wing. Tá? Então o X-Wing ele é um jogo competitivo, né? Tem as caixas base que você pode comprar, com a caixa base você já consegue jogar. E aí tem várias outras miniaturas que você pode comprar para montar o seu time. Então tem as naves do Império, tem as naves da Aliança, tem aí as naves, se eu não me engano, dos caçadores de recompensa, né, que às vezes você pode meio que misturar ali o caçador com as outras facções. Então é bem legal. Ele tem um esquema assim que você usa umas reguinhas nas mesas para poder andar com as naves, né, às vezes para fazer uma curva. Ele usa um negocinho para ação programada. É um jogo assim para quem curte às vezes campeonato, né? Então ele tem essa coisa ali, as miniaturas são lindas, né? Então às vezes você quer, tem muita gente que compra as miniaturas, agora na Black Friday rolou uma promoção boa, então tem gente que gosta simplesmente de botar, ao invés de jogar o jogo, simplesmente botar as miniaturas das naves na estante, porque elas são lindas, são pintadas e tal. E rola muitas vezes promoção, então vale a pena ficar de olho. Às vezes você não tem muito essa vibe de competitiva, de ir para os campeonatos ali do X-Wing, mas às vezes você curte, às vezes, para jogar com os amigos e tal. Também um jogo bacana para 2 jogadores. Certo? Então eu vou para o terceiro jogo, que seria o Star Wars Carcassonne, ou Carcassonne Star Wars. Tá? Então quem aí conhece o Carcassonne, jogo clássico aí de tabuleiro, né? Assim, que o Star Wars foi parar lá na cidade de Carcassonne? Não, não é isso. É a mecânica do jogo Carcassonne tematizado ali para o Star Wars. Né? Então às vezes você curte o Carcassonne, quer dar aquele flavorzinho ali de Star Wars, às vezes para chamar aquela galerinha ali que você sabe que curte ali para a mesa, tá? Então o Star Wars Carcassonne é uma saída interessante. E o que é legal é que às vezes você vai disputar o território ali, rola um combate, então tem até um dadinho ali, então traz um pouquinho ali do Ameritrash para esse jogo aí, que é uma carinha mais euro. Então o terceiro fica a dica aí, se você gosta às vezes já do Carcassonne, pode ser bacana para você atrair a galera para a mesa, essa temática aí do Star Wars. Então, número 4, o Star Wars Destiny. Tá? Então Star Wars Destiny é um jogo colecionável, né? Daqueles que você abre booster e às vezes vem carta rara, às vezes não vem, né? Então pra galera que gosta aí do Magic, né, essa questão, também tem campeonatos, né? E o diferencial dele é que além dos boosters e da caixa base vir com cartas, ela também vem com dados, tá? Então um jogo competitivo também, 2 jogadores, para quem curte aí jogar aí campeonatos, né? Tá sempre saindo séries novas, né, com novas cartas, às vezes os personagens dos filmes mais novos e tal. Então, para quem curte aí essa vibe colecionista aí,
tá? Fica a dica ali do Star Wars Destiny. Tá? Já tem aí várias caixas base e tal. E também, se você quiser comprar, né, dois decks ali para fazer para poder simplesmente jogar com alguém de forma mais descontraída, funciona muito bem também. Tá? E por último aqui, um jogo que acabou de ser lançado, o Orla Exterior. Não joguei ainda, tá? Mas me pareceu uma proposta muito interessante. Inclusive, esse jogo dá até para ser jogado solo, de 1 a 4 jogadores. Nesse jogo você é caçador de recompensas, né? Você vai andar ali pela orla exterior ali, tentando pegar contratos, fazer contrabandos e etc, né? E aí você faz upgrades na sua nave, tal, aquela vibe ali bem da galera que é fã ali do Han Solo, né? Então me pareceu bem interessante, não joguei ainda, tinha muita vontade de conhecer o Star Wars Orla Exterior, tá? Parece que talvez esse aí seja o meu jogo do Star Wars, ainda mais por poder jogar solo. Vocês sabem que eu gosto de poder ter essa opção, certo? Então é isso aí. Você que está empolgado aí com o filme que vai sair, né? O final da saga aí da família Skywalker. Fica as dicas aí para você que se empolgou com o filme poder colocar o Star Wars na sua mesa e jogar com a sua galera. É isso daí. Um abração. Até o próximo vídeo.